Qual o melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto. No 31 de julho, porque depois entramos. Qual o melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto. No 31 de julho, porque depois entramos. Seja vivo ou solteira, ou até divorciado, casar é palavra de ordem quando se encontra o bem amado. Seja velho, seja novo, não há idade para amar. E quando isso acontece, todos pensam em casar. Qual a melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto. O 31 de julho, porque depois entramos. Bom, bom, bom. Qual a melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto. O dia do casamento.